É o seu aniversário! E eu espero que você tenha um aniversário incrível! Eu trouxe um convidado especial para me ajudar a cantar uma canção para você! Feliz aniversário! É, o Ken! Você tá pronto para cantar? Sempre! Tá bom. 3, 2, 1. Parabéns para você! Parabéns para você! Parabéns, minha amiga! Parabéns para você! A gente espera que você tenha um lindo aniversário. E que você tenha um dia incrível. Ou semana. A gente acredita em semanas de aniversário por aqui. Semanas assim são legais. É. E você comemora o mês inteiro, né? Com certeza, o mês inteiro. Ela é uma princesa. E dá pra se notar. Ela é uma princesa. Nasceu para brilhar. Que estilo ela tem. Seu sorriso nos faz bem. Elegância tem também. E sua coragem vai além. Rodando, girando, dançando. Ela é uma princesa. Não, se você não contar que ela cai sempre. Ah, qual é, meu bem? Ela não cai tanto assim, cai? Clé? Ai, vocês são terríveis. Uma coisinha à toa e eu viro a Clé sem jeito pro resto da vida. Quebra a fita, vai. Porque se pedirem, a resposta vai ser não, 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 não e não. Ai, o Grammy! Tua. Oi, Alice. A mamãe ama você. E eu tenho muito, muito, muito orgulho de ser a sua mãe. E você é muito especial. Eu te amo, filho. Oi, filho. É o pai. Queria te dizer que eu te amo muito, tá? Embora eu pegue no pé, no seu pé às vezes. Mas o pai faz isso porque o pai te ama. O pai quer ver você bem. É que você cresça, seja uma pessoa boa, inteligente, tome suas próprias decisões. E o vento vai contando. Vai te amar muito, tá? Oi, Alice, aqui é o tio Vagão. Feliz aniversário, linda. Vai ficando verde. Com muita saúde, paz, que ele conceda os desejos do seu coração. E o tempo vai contando a história. Querida, amável, inteligente e obediente. Saiba que eu te amo. Sem perceber. Eu desejo assim que você seja muito feliz. Feliz aniversário. Os olhares vão virando flores. As estrelas vão virando. E a gente muda de dentro pra fora. Mais lindo que o alemão. Espero que você fique sempre essa menina linda, inteligente e carinhosa. Que eu te amo tanto. Feliz aniversário. Ih, meu amor, a tia te ama muito. Deseja que você seja muito feliz. Que você consiga realizar todos os seus sonhos, ter todos os brinquedos, todas as diversões e em todos os lugares que você mais ama. A tia te ama muito. Parabéns pelo seu aniversário. Parabéns, sobrinha querida. E papai do céu lhe abençoe cada dia mais. E que você tenha muita saúde, paz e felicidade. Beijo, querida.
Ei, Lili, parabéns. Que Deus te abençoe sempre. Que você continue essa menina linda que você é, amiga. Vão contando a história. Sem perceber. Feliz aniversário, Alice! Muito divertida! Beijo! Beijo, menina! A gente te ama, meu amor! Beijo! Tchau! E a gente muda de dentro pra fora. Eu amo você. As pessoas vão ficar. Eu sou importante. A gente muda de dentro pra fora.